Mais uma superprodução, Paris Filmes. Inesquecível. Versão brasileira, Álamo. Vou dar uma declaração daqui a 5 minutos. Esses caras conseguem chegar sempre antes da gente. Eles sintonizam a faixa da polícia. Foi uma pergunta tua, Dave. Sabe, eu não esperava uma resposta mesmo. Você me conhece, Kurtz. Eles ficariam melhor naqueles sacos pretos com zíper. Trouxe a fumaça? Não. Achei que podíamos adivinhar as impressões digitais. Sim, eu trouxe a fumaça. Todas as unidades dirijam-se para a rua 13. Bloqueiem as saídas. Só o que posso dizer é que houve um múltiplo homicídio lá dentro. Algum suspeito? Nenhum suspeito foi preso ainda. Quantos suspeitos estão procurando? Kevin quer uma declaração? A perícia nos deu uma pista muito importante. Estamos investigando no momento e... Obrigado. Qual é a pista? Sinto muito, é tudo. Nós os manteremos informados. Dwayne. Oi, Doc. Estou contente por ter vindo. Seu chefe já está lá dentro, subindo pelas paredes, rezando por uma inspiração divina. Qual é a pista? Quem disse que temos pista?